E vamos analisar mais um inventário dos grandes colecionadores de skins aqui do Brasil. Nessa minissérie que eu comecei recentemente aqui no canal, onde a gente vai encontrar os top 15 inventários BR. Ou seja, aqueles maiores colecionadores e traders e também algumas lojas que têm skins de CS caríssimos nos seus inventários. E bom, o colecionador de hoje tem HAL, tem Dragon Lore e isso já indica duas coisas. Primeira coisa é que é um colecionador mais antigo aí na cena, que tem aquela duplinha querida, aquela duplinha famosa. Basicamente é a duplinha ostentação das épocas mais primordiais aí do CSGO. E a segunda coisa que significa ter essas duas skins é que dentro do inventário vai ter ainda mais coisa. E é exatamente isso que acontece. Esse inventário aqui, pelas minhas contas, pelas extensões, pelas databases, eu consegui precificar e chegar num resultado de que ele seria o top 12 atualmente do Brasil. E só queria fazer um parênteses aqui nesse momento, que é o seguinte: esses inventários podem mudar de preço ao longo do tempo, pode acontecer uma volatilidade até mesmo durante essa série, desde que eu comecei o top 15 até eu chegar no top 1, vai demorar algumas semanas. E na verdade o inventário desse colecionador hoje vai sempre estar com uma grande volatilidade todos os meses. Já já vocês vão entender o porquê. Mas vamos que vamos pro top 12 colecionador do Brasil no momento. Esse que, além de ser um colecionador de skins, é também um youtuber, streamer e amigo meu. Tá ele aqui, o grande Saulo, galera. Hoje a gente vai analisar todas essas skins aqui que estão no destaque e também o resto do inventário do Saulão, que já deixa em destaque aqui não apenas a Dragon Lore dele, mas também uma Medusa, essa que era também uma dupla, tipo assim, que antigamente só tinha elas, né, as Alps mais caras, as Alps High Tier, eram basicamente essas duas, né, junto com uma Raulzinha aqui e facas do Upper Gems, era a combinação mais famosa aí durante o começo da vida do CSGO. E a gente já vai entrar no inventário aqui do Saulo pra ver todos os itens que tem aqui dentro, mas antes uma explicação do porquê que eu coloquei o Saulo no momento, no top 12 entre os colecionadores de skins do Brasil. Bom, galera, eu tenho muita certeza que em algum certo momento o Saulo tava mais pra cima nesse rank, mais próximo do top 3, mas recentemente eu percebi que muitos novos traders e colecionadores de skins surgiram no Brasil que não são necessariamente conhecidos na comunidade aqui do YouTube ou outras redes sociais. Somado a novos colecionadores entrando com o Saulo também, sempre renovando o inventário dele, trocando muitas skins, sorteando muitas skins, aos poucos, novos colecionadores foram tomando o posto ali de top 3, 4, 5, acredito que em algum momento o Saulo esteve muito próximo, provavelmente no top 4, top 5 colecionador de skins do Brasil em 2021. E assim que eu ranqueei o Saulo aqui nesse ranking de top 15 colecionadores do Brasil, fechando o mês de novembro, o inventário dele estava próximo a 391 ou 437 mil reais. Eu coletei as informações do inventário dele aqui. Durante esse período que o inventário dele estava entre 391 mil reais e 437. No momento, aparentemente o Saulo trocou muitas skins dele. Eu não sei se ele precisava enviar muitas skins de sorteios e aí acabou fazendo umas trades e o inventário dele caiu um pouco para mais ou menos 350 mil reais. Mas no momento que eu montei a lista, eu estava considerando o Saulo com aproximadamente 391 mil reais aqui. Então foi por isso que eu falei no começo do vídeo que os inventários realmente vão mudando de preço, vão subindo, vão caindo. Existe uma volatilidade e os colecionadores podem ao mesmo tempo ali compartilhar algumas posições, tá? Então não vai ser fixo esse top 15, em alguns momentos vão ter dois players nesse nosso game aqui de top colecionadores do Brasil, que vão estar ali trocando de posição, né? Um subindo, o outro descendo. Mas vamos ver o inventário do Saulo, como que ele tá no momento. Digamos que esteja entre 350 e 400 mil reais, e a gente vai confirmar isso hoje. E é muita grana investida em skin já. Tipo assim, já está realmente num nível, mano, que ele tem só high tiers. E hoje eu vou olhar com um pouco mais de calma, que vocês me pediram aí nos primeiros vídeos, pra olhar skin por skin, tintim por tintim, né? Então vamos começar com a skin mais
mais cara hoje no inventário do Saulo. E eu gosto de falar os preços em dólar, galera, mas faz vezes 5 aí que é muito fácil. Essa Butterfly Ruby no mercado de skins hoje, o dia que eu tô gravando, tá custando 8.800 dólares. Então é uma skin que passa aí de 40 mil reais, tá? Pra ser mais exato, 44 mil reais. Então é uma faca, tipo assim, high tier. É a Butterfly, que é a Doppler mais cara, na camuflagem Ruby, que é, na minha opinião, assim, uma das melhores, cara. Eu gosto demais da Butterfly Ruby. E o Saulo sempre curtiu essa faca aqui, mano. Se não me engano, acho que uma vez eu tinha uma dessa também. E a gente já negociou, não sei se eu cheguei a vender ou não pra ele. Ou já, enfim. Ele gosta muito dessa Butterfly Ruby, mano. A segunda skin mais cara da vitória do Saulo é essa AWP Dragon Lore Field Tested com float 0.21. Essa skin com esse float aqui e com, né, esses adesivinhos, eu diria que fica em torno de 5.500 dólares o valor dela atualmente. Então, né, uns 27 mil reais. E pelo jeito, então, o Saulo faz parte do Clube Dragon Lore. Porque, na minha opinião, tem dois clubes. É o Clube Dragon Lore e o Clube Gangnir, né? Antigamente era o Clube Dragon Lore e o Clube Medusa, que, no caso, o Saulo ainda possui as duas. E essa Dragon Lore aqui tá muito legal. Eu não entendi exatamente. Tem três stickers, tá? Tem três stickers. Tem um do Arte, um do Fábio e do Silvio. O Saulão tem essa Pandora. Eu gosto muito da Pandora, vocês sabem, né? Essa aqui é a luva mais cara dele. Ele tem mais algumas também. Como essa Vice aqui, ele também tem. Uma luva Marble Fade, que recentemente, inclusive, ficou mais bonita. Aquela parte central ali da luva ficou muito mais saturada, mais azul, tá? Essa luva deu uma valorizadinha nos últimos dias. Aí ele vai ter uma Slow Leopard. Tem também uma Amphibious, que eu vi ele usando esses dias aí. Uma M9 Case Hardened que ele comprou. Ou seja, em questão de luva, vocês podem ver que ele tá bem servido, né? Tem uma quantidade grande aqui de luvas. Algumas a gente nem chegou a ver ainda. Tipo a King Snake. E eu tenho certeza que algumas aqui ele deve estar usando, né? Alternando aí, de acordo com a faca que ele tá usando. Por exemplo, ele tem essa Crystal Kimono, que é Max Head na mão direita. Só que é legal e tem um Overpay. E essa é a faca mais cara do Saulo. Apesar de eu gostar muito dela com a Pandora, acho que combinou muito assim, tá ligado? E esse é o kit do Saulo, na minha opinião, que, tipo, eu usaria do inventário dele, mano. Acho muito massa. Crystal Kimono com uma faca Ruby. Ainda mais a Butterfly, que é a top 1, né? Bom, já vimos as luvas. O Saulo também tem essa haul aqui, tá? Field Test, tipo, float 0.17, float baixo, mano. Tem bastante Overpay pelo float essa haul. Tá valendo mais ou menos uns 3.300 dólares essa haul aqui do Saulão. E, ó, esse kit, pra mim, é aquele típico kit perfeito do CSGO. Saudade do CSGO, mano. Com isso aqui, mono, uma faca Ruby, uma Hal, a famosa Dragon Lore nos rounds de Alp. E aí chega mais coisas agora. Uma Butterfly Fade com porcentagem alta de Fade. Uma AK Gold Arabesque. Essa daqui, mano, no CS2 tá sensacional essa AK, né? Ó, tem uns 4 Fúria Gold nessa Gold Arabesque, né? Obviamente combina demais. Sutil, mano, craft. Mas tá lá, tá presente, mano. Bonita, gostei demais. Aí o Saulo tem essa Desert Hydra, que é mais ou menos igual a Dragon Lore, né? Posicionamento dos stickers. Ele colocou 3 e deixou ali a Art, né? Que são as serpentes à mostra. Como se fosse uma Desert Hydra souvenir. Ó, muito massa a skin. A Desert Hydra é tipo a nova Medusa, eu penso assim, tá ligado? Ela é uma skin um pouco mais barata, né? Do que as Alps mais caras, né? Dragon Lore e tal. Ela é muito linda, velho. Eu gosto demais. Mais da Desert Rider, na moral, acho sensacional. Bom, o Saulo tem uma Medusa aqui com float 0.24, mais ou menos o float da Dragon Lore dele. E o Medusa no CS2 tá nice essa skin, mano. Sei lá, sempre foi, tipo assim, massa, ao meu ver. Tem gente que gosta muito desse Black Scope, tem gente que não gosta tanto, tá? Eu acho que hoje em dia eu prefiro um Scope com arte. Antigamente não tava ligando tanto. E galera, aí continua o inventário do Saulo, tem muitas facas. A gente não vai ver todas, tá? Mas ó, Butterfly, M9, essa aqui, a Gamma Doppler tá linda no CS2, velho. O Saulo tem essa Glock Fade aqui, só sticker bonito, velho. Um Rocks ali, nossa, cê é louco. E o Saulo tem essa M9 Case Hardened aqui, que tem uma boa quantidade de azul no playside. Só que assim, cara, eu nunca sei, nunca sei precificar uma faca Blue Jean que tem uma quantidade média de azul, tá? Eu, na realidade, entendo bastante das facas que tem os patterns mais próximos aí do top 1, né? Top 1, 2 e 3, geralmente é a minha especialidade. Então, eu não saberia dizer ao certo o valor dessa M9. Além disso, o Saulo tá com outra M9 que é uma das minhas favoritas no momento. A Doppler Phase 2, cara. Muito foda essa faca. Ele tem essa WP Fade aqui, 4 VSM holográfico. Provavelmente ele mesmo craftou. E combina, né, velho? É um craft que fica muito bom, mano. Eu ainda tô com vontade de tacar a VSM mais um monte de skin minha. Ó, se liga dentro do jogo. Nossa, velho. Muito chique. Muito chique. Ficaria um combo muito bom. Essa daqui equipada ao mesmo tempo que a Blue Phosphor com VSM tá equipada. Enjoada. Galera, aí o Saulo tem mais algumas skins
uns crafts aí. Pelo preview do inventário dele, a gente descobre que tem mais coisa aqui, tá? Ó, tem ainda a Case Hardened, tem outra Case Hardened, faca. Ó, galera, o Salo tá cheio de skins Case Hardened. Tem essa AK aqui que tem bastante blue. Tem uma segunda AK que acho que é um pattern bom também, ó. Bastante azul aqui. O Salo tem uma AK Gold Gem, né? Que é um bom pattern de AK Case Hardened, que tem bastante gold e pouco azul. E aí ele aplicou 4 adesivos dourados ali. Nossa, ele tem uma skin com adesivo que eu gosto muito, velho. Que é esse Cloud9 de Dreamhack, aí holográfico. Eu acho que ele é muito interessante, mano. Principalmente a AK Case Hardened, que tem azul. O Salo também tem skins que tem adesivos de Kato 14 holográficos. Então, por exemplo, ele tem essa P2000 Ocean Fun aqui, um Titan e um Dignitas. Eu acho que eu vou tentar comprar essa skin dele aqui, cara. Combina com alguma skin do meu inventário, assim, não sei qual, tá ligado? Rapaz, raspar aquele liquid ali. E eu tô jogando de P2000 ultimamente. Saulo, na hora que você ver esse vídeo, me manda um WhatsApp aí que eu quero comprar essa sua P2000, mano. Na moral, vou raspar aquele liquid ali, vou deixar o Wing de Defused. Tá chique, tá chique. Não sei se ele vai querer vender, né? Pode ser que ele não queira vender também, né? Vai, um precinho bom aí, sai. Tem aqui no inventário do Saulo também uma WP Azimov com um Line by Power holográfico no scope. Eu gosto muito desse craft. Já tive um exatamente igual a esse no passado, tá? E o valor hoje em dia tá na casa dos 15 mil reais. Depende muito do float. A dele não tem um float tão alto, então entre 15 e 20 mil reais, eu diria. E é um craft lendário, né, mano? Isso daqui me lembra muito a época de ouro do CSGO, cara. Ai, que delícia, cara. Essa skin é, tipo, bem nostálgica pra mim. Ainda mais por eu já ter tido uma exatamente igual a essa no passado, velho. E acho ela muito massa até hoje. Quem gosta, gosta, mano. E, bom, acho que igual eu, o Saulo também gosta de Dignitas, porque tem um aplicado aqui nessa famas dele. E Titan, né? Porque ele também tem essa Glock aqui, que tem esse Titan holográfico aplicado ali. Um inventário muito legal, com várias skins que gostei, analisando um pouco mais profundamente, encontrando elas, né? Na moral, tem umas coisas muito massas aqui no inventário do Saulão. Inclusive, eu vou tentar comprar essa P2000 aqui dele, porque eu tava pensando, mano, recentemente eu ouvi falar bastante desse Wing de Defuse aqui, eu fiquei interessado um pouco nesse sticker, tá? Eu fiquei com vontade de ter uma skin ou outra com ele. Inclusive, eu tinha visto uma listada lá que tinha dele, mas já vendeu, enfim, não importa. E aí, eu acho que eu rasparia esse Liquid. O Liquid a gente retira. Não sei se ele vai querer vender, né? Ó, ficaria exatamente assim o craft. Acho que ficaria muito melhor, daria uma valorizada, tá ligado? Basicamente, 3 stickers lendários, né? E arranca aquele lá que não precisa da Liquid. Galera, então esse daí foi o inventário do Saulo. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar um like pra essa série continuar aqui no canal, pra gente continuar buscando os maiores colecionadores de skins de CS do Brasil. Essa missão é muito boa. Quase que eu falei do mundo, mas é do Brasil dessa vez. Eu tô curtindo muito. Agora, meus amigos, vamos entrar num território. Estamos quase perto de 1 milhão de reais. Espere os próximos vídeos.